fim da manhã. Foi perto do viaduto de Oitizeiro, na BR. Só a carroceria desse caminhão que tombou, mas aí o trânsito ficou completamente parado, porque a pista ficou escorregadia com tanto óleo. A gente não sabe o que pode ter ocasionado, pode ter sido algum defeito mecânico, como é possível, né, aparentar. No mais, estamos só fazendo um trabalho preventivo para ocorrer que o combustível fosse até a área das Três Lagoas e corresse uma poluição ambiental. E também a limpeza da pista para evitar possíveis novos acidentes com motociclistas ou outros condutores de veículos. Uma grande área houve um vazamento bastante extenso. Então a gente está iniciando, pedimos apoio do nosso outro caminhão para trazer mais pó de serra e terminar esse procedimento. Bora para o intervalo rapidinho.